Se você quer morar fora sem gastar muito vem que eu tenho algumas sugestões. Fala galera tudo bom sejam bem vindos ao canal e hoje eu vou tentar aqui dar algumas ideias para pessoas que querem morar fora, passar um tempo fora, enfim, mas que não querem ir à falência, que não querem ter que vender o rim e por aí vai. Morar fora é caro, se você for emigrar vai requerer um valor, um tipo de planejamento. Se você está indo para o intercâmbio às vezes pode ser muito mais caro, às vezes uma faculdade no exterior é muito caro. Mas isso não significa que você tem que cancelar os seus sonhos de passar um tempo no exterior, porque existem sim opções que são um pouco mais em conta. Eu não vou iludir ninguém, não vou falar aqui que você consegue sair do país 100% sem nenhum dinheiro. Pelo menos eu não conheço. Eu sei que existem alguns convênios entre faculdades brasileiras e faculdades americanas e tal, mas eu acredito que ao menos, sei lá, um gasto com passaporte, um gasto com visto, não sei se passagem talvez, você talvez tenha que arcar. Então, assim, 100% gratuito eu não conheço. Então eu trouxe que... Uma, duas, três, quatro. quatro formas que você pode passar um tempo no exterior gastando menos. A primeira é o intercâmbio de au pair. Eu falo muito do intercâmbio de au pair aqui no canal. Tem vários vídeos que você pode assistir para poder saber o que eu acho do programa, abrindo os olhos, dicas. Enfim, já falei de vários assuntos desse intercâmbio aqui no canal. Eu fui au pair aqui nos Estados Unidos, foi o que. Primeiro me trouxe para cá. Mas às vezes o programa já opera é em outros países ao redor do mundo. Então, se você tem interesse, é o um intercâmbio, pelo menos que aqui nos Estados Unidos te permite ficar um a dois anos. Você consegue estudar, você cuida de crianças, você ganha aí um pequeno salário. Ah, tá, não vamos chamar de salário, mas ajuda de custo, <laughs> que né? É simbólica. E apesar dos pesares, eu acabo indicando o programa pé por essa questão do custo-benefício. Mas em outros países ele vai ter outras regras, outros valores de. tanto do programa quanto do salário. Tempo de duração, enfim. Então, o programa de é a minha primeira sugestão, eu acho uma ótima sugestão. É Ainda mais aqui para os Estados Unidos, que é bem regulamentado com a imigração, bem, bem fiscalizadinho, tudo mais certinho, eu indico muito. Mas a minha segunda opção é algo que eu nunca fiz, mas eu conheço gente que faz, que é o World Packers. Pelo que eu entendi, é um site onde. Lugares ao redor do mundo oferecem vagas para as pessoas irem. Meio que você trabalha num hostel e eles te dão hospedagem. Eu acho que é alimentação de graça, não sei. Acho que depende do acordo. Nunca fiz. Não sei se eu teria coragem, para ser muito sincera, porque eu sou meca agora. Mas eu acho que se você pesquisar uma, um local e ver gente que já fez workbackers para, sei lá, aquele hostel, aquele, né, aquele lugar, aquela empresa e ver que foi tudo certo, talvez valha a pena. Eu não sei como legalmente isso funciona para os Estados Unidos, se é que funciona legalmente para cá, porque eu já vi algum programa da TV com alguém que eles não entenderam essa questão do workbackers, então eu acredito que não possa. Mas existem outros países no mundo, que não são os Estados Unidos, então talvez para esses países seja algo tranquilo. Te recomendo verificar, se está tudo dentro das regras para você né, não cair numa furada e entrar em contato com outras pessoas que já fizeram ou que já fizeram, inclusive, para aquele hostel, aquele, aquele estabelecimento especificamente, e não só aquele país. Então, assim, se você for, vai com cuidado, faz a sua pesquisa, se respalda, se informa e boa sorte. Uma outra opção é o voluntariado: várias agências de intercâmbio oferecem voluntariados para. Vários países, né? não é o som específico. Tem voluntariado com criança, com comunidade carente, animais, meio ambiente. Então, assim, vê aí o que você mais tem interesse, o que você mais tem, sei lá, às vezes experiência, ou mais gosta de trabalhar. Duração que eu saiba, vai aí de duas semanas, uma semana até às vezes, até alguns meses, depende do, do quanto você quer ficar. E eu acho que a duração vai estar totalmente relacionada ao preço que você vai gastar. Sim, para fazer um voluntariado você precisa pagar, eu não entendo exatamente é, ao, o que, que o valor paga, não sei como funciona, porque eu nunca fiz, mas existe sim um valor que você tem que pagar. E o preço meio varia de agência para agência, então assim faça a sua pesquisa para você achar aí a agência que mais funciona para você. E a minha última dica é estudar em países baratos para estudante internacional. Estudar nos Estados Unidos ou no Canadá pode sim ser muito caro, mas existem outros países que oferecem oportunidade por um preço bem menor que sa de graça. Então assim, alguns países você pode aí pesquisar: Espanha, Islândia, Áustria, Noruega. Tem valores bem econômicos para estudantes internacionais. A Alemanha, inclusive, pelo menos a última vez que eu pesquisei ano passado, ela tinha algumas universidades que eram de graça, inclusive para estudantes internacionais, e os programas alguns eram ensinados em inglês. Então, se você não fala alemão, não desespera, porque né, tem esperança. E isso eu tô falando de graduação, mas tem países como a Finlândia e a Suécia que oferecem doutorados acessíveis também. Claro que não vão ser todas as universidades do país, né? Óbvio. Mas faz aí sua pesquisa, porque, pelo que eu li, esses países oferecem uma situação. Oferecem um valor um pouco mais acessível ao estudante internacional quando comparados aos Estados Unidos e ao Canadá. Mas é isso, espero que essas dicas tenham sido úteis para você aí que tá tentando explorar as formas mais econômicas de se morar fora por um tempo, né? Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho, tá tendo vídeo todo dia aqui em agosto. Mas me segue também no Instagram, porque lá tem conteúdo diário, não só em agosto, sempre. Então eu tenho certeza que você vai gostar. Um beijo e até o próximo vídeo.